lido por Antônio Sérgio Grell. A cristã nova. Essa mesma foi levada cativa para uma terra estranha. Naum, capítulo 3, volume 10. Parte 1. 1. Olhos fitos no céu, sentado à porta, o velho pai estava. Um luar frouxo vinha beijar-lhe a veneranda barba, alva e longa que o peito lhe cobria, como a névoa na encosta da montanha ao destoucar da aurora. Alta ia a noite e silenciosa a praia era deserta. Ouvia-se o bater pausado e longo da sonolenta vaga, único e triste som que a mudez quebrava a natureza. 2. Assim, talvez nas solidões sombrias da velha Palestina, um profeta no espírito volvera as desgraças da pátria, quão remota aquela de seus pais, sagrada terra, quão diferente desta em que há vivido os seus dias melhores. Vago e doce, este luar não alumia os cerros, estéreis, nem as últimas ruínas, nem as ermas planícies, nem aquele morno silêncio da região que fora e que a história de todo amortalhara. Ó torrentes antigas, águas santas de Cédron, já talvez o sol que passa, e vê nascer e vê morrer as flores, todas no leito vos secou, enquanto estas murmuram plácidas e cheias, e vão contando as deleitosas praias, esperanças futuras, longo e longo, o devolver dos séculos. Será primeiro que a memória do homem teça a mortalha fria, da região que ainda atinge o albor da aurora. 3. Talvez no espírito fechado do ancião vagueavam lentamente estas ideias tristes. Junto à praia era a austera mansão, donde se via desenrolarem-se as serenas vagas do nosso golfo azul. Não a enfeitavam as galas da opulência, nem os olhos entristecia com o medonho aspecto da miséria. Não pródiga nem surda a fortuna lhe fora, mas aquela mediania sóbria que os desejos contenta do filósofo lhe havia. Dourado os tectos, Guanabara ainda, não era flor aberta da nossa idade, era botão apenas, que rompia do hastio, nascida à beira de suas ondas mansas, simples e rude, ia brotando a juvenil cidade, nestas incultas terras que a lembrança recordava talvez do antigo povo, e o guaú alegre e as ríspidas pelejas, toda essa vida que morreu. 4. Sentada aos pés do velho estava a amada filha, bela como a açucena dos cantares, como a rosa dos campos. A cabeça nos joelhos do pai reclina a moça e deixa resvalar o pensamento. Rio abaixo das longas esperanças e namorados sonhos, negros olhos, por entre os maus fechados cílios, estende a serra que recorta, ao longe, o céu. Morena é a face linda e levemente pálida, mais bela, nem mais suave, era formosa Ruth, ante o rico Boz, do que essa virgem flor que Israel brotou do antigo tronco, corada ao sol da juvenil América. 5. Mudos vinham correr aquelas horas da noite os dous, ele voltando o rosto ao passado, ela os olhos ao futuro. Cansam-lhe, enfim, ao pensamento as asas de ir voando através da espessa treva, frouxas as colhe e desce ao campo exíguo da realidade. A delicada virgem primeiro volve a si os lindos dedos, corre-lhe ao longo da nevada barba e... Pai amigo, que pensar vos leva tão longe a alma? Estremecendo o velho. Curiosa, lhe disse, o pensamento é como as aves passageiras, voa a buscar melhor clima, oposto, rumo, e as tua, alma em flor, aberta apenas, tão longe ainda do calor do sesta, tão remota da noite. Uma esperança te sorria talvez, quem sabe, uns namorados olhos que me roubem, que te levem, não cores, filha minha, esquecimento, não, lembrança ao menos ficar-te-á do paterno afeto,
8. E um dia, quando eu na terra descansar meus ossos, haverás doce bálsamo no seio de afeição juvenil? Sim, não te acuso. Ama, é a lei da natureza eterna. Ama um homem, será da nossa raça. 6. Estas palavras tais, ouvindo a moça, turbados os olhos, descaiu na terra, e algum tempo ficou calada e triste, como no azul do céu o astro da noite, se uma nuvem lhe empana meio a face, súbito a voz e o rosto alevantando, com dissimulação, pecado embora, mas inocente. Olhai, a noite é linda, o vento encrespa molemente as ondas, e o céu é todo azul e todo estrelas. Formosa, ó, quão formosa a terra minha! Dizei, além desses compridos cerros, além daquele mar, a orla de outras como esta vivem? 7. Fresca e pura era-lhe a voz d'alma que sabia entrar no coração paterno. A fronte inclina o velho sobre o rosto amado, de Ângela, na cabeça ósculo santo, imprime a filha, e suspirando os olhos melancolicamente ao ar levanta. Desce-os e assim murmura: vaso é digno de ti, lírio dos vales, terra solene e bela. A natureza, aqui pomposa, compassiva e grande, no regaço recebe a alma que chora, e o coração, que túmido suspira, contudo, a sombra pesarosa e errante do povo que acabou pranteia ainda ao longo das areias, onde o mar bate, ou no cerrado bosque, ainda povoado das relíquias suas, que o nome de Tupã confessar podem no próprio templo augusto. Último e forte, consolação é esta do vencido, que viu tudo perder-se no passado, e único salva do naufrágio imenso, o seu Deus, pátria não. Uma há na terra que eu nunca vi, hoje é ruína, tudo, e viuvez e morte. Um tempo, entanto, bela e forte ela foi, mas longe, longe os dias vão de fortaleza e glória, escoados de todo como as águas que não volvem jamais. Óleo que a unge, finas telas que a vestem, atavios de ouro e prata que o colo e os braços lhe ornam. E a flor de trigo e mel que se nutre, sonhos, são sonhos do profeta. É morta Jerusalém, ó, quem lhe dera os dias da passada grandeza, quando a planta da Senhora da gente sobre o peito pousava dos vencidos, quando o nome do que há salvo Israel, Moisés, não, Cristo, Filho de Deus, só ele há salvo os homens. Isto dizendo, a delicada virgem as mãos postas ergueu. Uma palavra, não disse mais, no coração, entanto, murmurava uma prece silenciosa, ardente e viva, como a fé que a anima, ou como a luz da lâmpada, a que não faltou óleo. 8. Taciturno, esteve longo tempo ancião. Aquela alma infeliz, nem toda era de Cristo, nem toda de Moisés, ouvia atento a palavra da lei, como nos dias do eleito povo, mas a doce nota do evangelho não raro lhe batia no alvoroçado peito. Soleníssima e pura, descambava, no entanto, a lua. A noite era mais linda e mais augusta a solidão. Na alcova, entra a pálida moça, da parede um Cristo pende, ela os joelhos dobra, os dedos cruza e reza, não serena, nem alegre também, como costuma, mas a tremer-lhe nos formosos olhos uma lágrima. 9. A lâmpada acendida, sobre a mesa do velho, as largas folhas, alumia de um livro. O máximo era, dos livros todos, a escolhida lauda. Era do canto dos cativos que iam pelas ribas do Eufrates, relembrando as desgraças da pátria. A sós com eles, suspira o velho aquele salmo antigo. Junto aos rios da terra amaldiçoada de Babilônia, um dia nos sentamos, com saudades de Sião amada. As harpas nos salgueiros penduramos, e ao relembrarmos os extintos dias, as lágrimas dos olhos desatamos. Os que nos davam cruas agonias do cativeiro ali nos perguntavam pelas nossas antigas harmonias, e dizíamos nós aos que falavam, como em terra de exílio amargo e duro, cantar os hinos que ao Senhor louvavam.
Jerusalém, se ainda num sol futuro eu desviar de ti meu pensamento e teu nome entregar a ouvido escuro, a minha destra, a frio esquecimento, votada seja, apegue-se à garganta, esta língua infiel, se um só momento me não lembrar de ti, se a grande e santa Jerusalém não for minha alegria, melhor no meio de miséria tanta. Ó, lembra-lhe, Senhor, aquele dia da abatida Sião, lembra-lhe aos duros filhos do Edom, e a voz que ali dizia, arruinai-a, arruinai-a, os muros, arrasemo-los todos, só lhe baste um montão de destroços mal seguros. Filha de Babilônia, que pecaste, abençoado que se houver contigo, com a mesma opressão que nos mostraste, abençoado o bárbaro inimigo, que os tenros filhos teus as mãos tomando, os for, por teu justíssimo castigo, contra um duro penedo esmigalhando. Parte segunda. 1. Era naquela doce e amável hora, em que vem branqueando a alva celeste, quando parece que remoça a vida e toda se espreguiça a natureza, a alva neblina que espalhar a noite, frouxamente nos ares se dissolve, como de uns olhos tristes foge com o tempo a já ligeira sombra, de consoladas mágoas, vida é tudo, e pompa e graça natural da terra, mas que não seja no ermo, onde seus olhos rútilos espraia, livres a aurora, sem tocar vestígios de obras caducas do homem, onde as águas do rio bebe a fugitiva corça. Vivo aroma nos ares se difunde, e aves de infinitas cores, voando vão e revoando tornam, inda senhoras da amplidão que é sua, donde as há de fugir o homem um dia, quando a agreste solidão entrar o passo, criador que derruba já de todo, nada era o sol, e a viva luz que inunda estes meus pátrios morros, e estas praias sorrindo a terra moça. Noiva parece que o virgíneo seio entrega ao beijo nupcial do amado, e há de os fúnebres véus lançar a morte na verdura do campo. A natureza, a nota vibrará da extrema angústia neste festivo cântico de graças ao sol que nasce, ao Criador que o envia como renovação de juventude. 2. Coava o sol pela miúda e fina gelosia da alcova em que se apresta a recente cristã, singelas roupas traja da ingênua cor que a natureza pintou nas plumas que primeiro brota o seu pátrio guará, vínculo frouxo, mal lhe segura, luzidia a trança, como ao desdém lançada sobre a espádua gentil, joia nenhuma mais que seus olhos meigos e essa doce modéstia natural, encanto, enlevo, casta flor que aborrece os mimos do horto e uma livre nascer no campo, a larga, rústica, mas formosa, não lhe ensombram as tristezas da véspera o semblante, nem da secreta lágrima na face, ficou vestígio, descuidosa e alegre, ri-se, murmura uma cantiga ou pensa e repete baixinho um nome. Oh, se ele espreitá-la pudesse, ali risonha, a sós consigo entre o seu Cristo e as flores, colhidas ao tombar da extinta noite e vicejantes ainda. 3. De repente, aos ouvidos da moça enamorada, chega um surdo rumor de soltas vozes, que ora crescendo vai, ora se apaga, estranho, desusado. São eles, os franceses, que vêm de longes praias a cobiçar a pérola mimosa. Niterói, na alva azul, concha nascida de suas águas recatadas, rege o atrevido do Clare, que a flor dos nobres, cuja tez branca requeimar o fogo, que o uivo sol dos trópicos dardeja, e a lufada dos ventos do oceano, cobiçam-te eles, minha terra amada, como quando nas faixas sempre verdes eras envolta e rude ainda que belo o aspecto havias que poliu mais tarde. A clara mão do tempo ainda repetem os ecos do recôncavo, os suspiros dos que vieram a buscar a morte e a receberam dos varões possantes, companheiros de Estácio. A todos eles, prole de Luso ou geração da
Galha, cativara-os a náiade escondida, e o sol os viu travados nessa longa e sangrenta porfia, cujo prêmio era teu verde, cândido regaço, triunfar o trabuco lusitano, naquele extinto século, vencido, o pavilhão francês volver a pátria, pela água arrastando o longo crepe de suas tristes, mortas esperanças, que vento novo desfraldou nos ares? 4. Ângela ouvir as vozes da cidade, as vozes do furor, já receosa, trêmula, foge à alcova e se encaminha à câmera paterna, ia transpondo a franqueada porta e para. O peito rompe-lhe quase o coração, tamanho é o palpitar, um palpitar de gosto, de surpresa e de susto. Aqueles olhos, aquela graça máscula do gesto, graça e olhos são dele, o amado noivo, que entre os mais homens elegeu sua alma para o vínculo eterno. Sim, que a morte pode arrancar ao seio humano o alento último e derradeiro. Os que deveras unidos foram, volverão unidos a mergulhar na eternidade. Estava, junto do velho pai, o gentil moço, ele todo agitado, o ancião sombrio, calados ambos, a atitude de ambos, um misterioso, gélido silêncio, mais que tudo a presença nunca usada daquele homem ali que mal a espreita, de longe a furto nos instantes breves em que lhe é dado vê-la, tudo a moça, o ânimo abala e o coração enfia. 5. Mas o tropel de fora avulta e cresce, e os três acorda. A Virgem, lentamente, rosto inclinado ao chão, transpõe o espaço que dos dois a separa, o tenro colo, curva ante o pai, e na enrugada destra o ósculo imprime, herdada usança antiga de filial respeito. As mãos lhe toma, enternecido velho, olhos com olhos, alguns instantes rápidos ficaram, até que ele, voltando o rosto ao moço, perdoai, disse, se o paterno afeto me atou a língua, vacilar é justo, quando a pobre ruína a flor lhe pedem, que única lhe nasceu, única adorna a aridez melancólica do extremo. Pálido sol, não protesteis, roubá-la, arrancá-la aos meus últimos instantes, não o fareis, de certo, pouco importa, desde que a metade lhe levais da vida, desde que seu coração convosco parte, afeições minhas, aos demais, o sangue lhe corre nas veias, condenado, nuno será dos vossos, longo e frio, olhar estas palavras acompanha, como arrancar-lhe o pensamento interno, a donzela estremece, nuno alento, recobre e fala, puro sangue é ele, se lhe corre nas veias, tão mimosa, cândida criatura, alma tão casta, ainda nascida entre os incréus da Arábia, Deus a votar a conversão e a vida dos eleitos do céu, águas sagradas, que a lavaram no berço já nas veias, o sangue velho e impuro lhe trocaram pelo sangue do Cristo. 6. Neste instante, cresce o tumulto exterior, a Virgem medrosa toda se conchega ao colo do velho pai. Ouvis, falai, é tempo. Nuno prossegue, este como um perigo, chama os varões à ríspida batalha, com eles vou, se um galardão, entanto, merecer de meus feitos, não a pátria, irei pedi-lo, só de vós o espero, não o melhor, mas um único na terra, que a minha vida... Rematar não pôde esta palavra, ao escutar-lhe a nova da iminente peleja e a decisão de combater por ela. Inteira sente as forças que se perdem, a donzela, e bem como ao rijo vento inclina o colo o arbusto. Nos braços desmaiou do pai, volvida, assim na palidez do rosto o velho, atenta um pouco e suspirando, as armas, empunhai, combatei, Ângela é vossa, não de mim a havereis, ela assim mesma, toda nas vossas mãos se entrega, morta, ou feliz é a escolha, não vacilo, seja feliz e folgarei com ela. 7.
Sobre a fronte dos dous as mãos impondo, aos seios conchegou, bem como a tenda do patriarca santo agasalhava, o moço Isaque e a delicada virgem, que entre os rios nasceu, delicioso e solene era o quadro, mas solene e delicioso, embora ia esvair-se, qual celeste visão que acende a espaços o ânimo do infeliz, a guerra, a dura necessidade de imolar os homens, por salvar homens, a terrível guerra, corta o amoroso vínculo que os prende, e a moça o riso lhe converte em lágrimas. Mísera és tu, pálida flor, mas sofre que o calor deste sol te acurve o cálice, mas não nem já murcha, mas apenas, como cansada de queimar do estio, sofre, a tarde virá serena e branda, a reviver-te o alento, a fresca noite, choverá sobre ti piedoso orvalho, e mais risonha surgirás a aurora. 8. Foge à estância da paz o ardido moço, esperança, fortuna, amor e pátria, a guerrear o levam. Já nas veias, o vivo sangue irrequieto pulsa, como ansioso de correr por ambas, a bela terra e a suspirada noiva. Triste quadro a seus olhos se apresenta, nos femininos rostos vê pintados. Incerteza e terror, lamentos, gritos, soam de entorno, voam pelas ruas, homens de guerra, homens de paz se aprestam para a crua peleja e ou nobre estância, ou choupana rasteira, armado é tudo contra a forte invasão. Nem lá se deixa, quieto, a sós com Deus, na estreita cela, o solitário monge que às batalhas fugiu da vida, o patrimônio santo cumpre salvá-lo, cruz e espada empunha, deixa a serena região da prece e voa ao torvelinho do combate. 9. Entre os fortes alunos que dirige, o ardido Bento a perfilar-se corre. Nuno, estes são os que o primeiro golpe descarregam no atônito inimigo. Do militar ofício ignoram tudo, de armas não sabem, mas o brio e a honra e a lembrança da terra em que o primeiro viram a luz e onde o perdê-lo é doce. Essa a escola lhes foi, pasma o inimigo, do nobre esforço e galhardia rara, com que ainda nos umbrais da vida que orna, tanta esperança, tanto sonho de ouro, resolutos a morte encaram, prestes a retalhar das dobras da vestidura fúnebre da pátria, ou piedoso lençol que os leve à campa, ou com ela cingir o eterno louro. 10. Ó mocidade, ó baluarte vivo, da cara pátria já perdida é ela, quando em teu peito entusiasmo santo e puro amor se extingue aquele nobre e generoso despejo e ardor antigo, sucede o frio calcular e o torpe egoísmo, e quando a inumano peito que é fruto nosso e podre, muitos caem mortos ali, que importa, vão seguindo avante os bravos, que a invasão caminha implacável e dura como a morte, a pelejar e a destruir, tingidas ruas de estranho sangue, e sangue nosso, lacerados membros, corpos de que há fugido a alma cansada, e o denso fumo e os fúnebres lamentos. Quem nessa confusão, miséria e glória, conhecerá da juvenil cidade o aspecto, a vida? Aqui, da infância aos dias, Nuno vivera a vicejante sombra do seu pátrio arvoredo, ao som das vagas que ainda batendo vão na amada areia, risos jogos da verde meninice. Esta praia lhe lembra aquela pedra, a mangueira do campo, a tosca cerca, de espinheiro e de flores enlaçadas, a ave que voa, a brisa que suspira como ele há suspirado, quando rompendo o coração do peito ia-lhe em pós dessa visão divina, realidade agora, e há de perdê-las, pátria em noiva, esta ideia lhe esvoaça, torva e surda no cérebro do moço, e ao contraído espírito redobra ímpeto e forças, rompe por entre a multidão dos seus e investe contra o duro inimigo. As balas voam e com elas a morte que não sabe dos escolhidos seus a terra e o sangue, e indistintos os toma. Ele, no meio daquele terrível turbilhão, parece que a faísca do gênio o leva e anima, que a fortuna votar a glória. 11.
Soam, enfim, os gritos de triunfo, e o peito do povo que lutou respira larga, como ao que, após árdua subida, chega ao cimo da montanha, e ao longe os olhos estende pelo azul dos céus, e a vida bebe nesse ar mais puro, farto o sangue a vitória custara. Mas se em meio de tanta glória há lágrimas, soluços, gemidos de viuvez, quem os escuta, quem as vê, essas lágrimas choradas, na multidão da praça que troveja e folga e ri? O sacro bronze que usa os fiéis convidar à prece, e a morte do homem pranteia lúgubre e solene, ora festivo canta, o comum regozijo, e pela aberta porta dos templos entra afrouxo o povo, a agradecer com lágrimas e vozes o triunfo, piedoso instinto da alma, que a Deus levanta o pensamento e as graças. 12. Tu, mancebo feliz, tu, bravo e amado, voa nas asas rútilas e leves da fortuna e do amor, como ao indiano que, ao regressar das porfiadas lutas, por estas mesmas regiões entrava, a encontrá-lo saía a meiga esposa, a recente cristã, entre assustada e jubilosa, coroará teus feitos. Coa melhor das capelas que hão pousado em frente de varão, um doce longo olhar que inteiro encerra a alma que chora de gosto e vida. Voa o moço à estância do ancião, e ao pôr na suspirada porta olhos que traz famintos de encontrá-la, frio terror lhe empece os membros, frouxo, e ao sol transmontando, lenta vaga melancolicamente ali gemia, e todo o ar parecia arfar de morte, qual se pálida vira já cerrados os desmaiados olhos, frios os doces lábios, cansados de pedir aos céus por ele. Nuno está cara, e pelo rosto em fio o suor lhe caiu da extrema angústia. Longo tempo vacila, vence-se enfim e entra à mansão da esposa. 13. 4 vultos na câmara paterna eram o pai sentado, calado e triste, reclinada a fronte no espaldar da cadeira, a filha os olhos e o rosto esconde, mas tremor contínuo de um abafado soluçar o esbelto corpo lhe agita. Nuno os doce chega, ia falar quando a formosa virgem, os lacrimosos olhos levantando, um grito solta do íntimo do peito e se lhe prostra aos pés. Ó, vivo, és vivo, ainda bem, mas o céu que por nós vela, aqui te envia, salva-o tu, se podes, salva meu pobre pai, estremecendo nela e no velho fita Nuno os olhos, e agitado pergunta, qual ousado braço lhe ameaça a vida? Cavernosa, uma voz lhe responde, o santo ofício, volve o mancebo o rosto e o merencório aspecto, de dous familiares todo o sangue nas veias lhe gelou. 14. Solene o velho, com voz não frouxa, mas pausada, fala. Vês, todo o brio, todo o amor no peito te emudeceu. Só lastimar-me pode, salvar-me nunca. O cárcere me aguarda e a fogueira talvez. Cumpri-la é tempo, a vontade de Deus. Tu, pai e esposo da desvalida filha que aí deixo, Nuno serás, a relembrar com ela meu pobre nome, aplacareis a imensa cólera do Senhor. Sorrindo irônico, estas palavras últimas lhe caem dos lábios tristes. Ergue-se, partamos, adeus. Negou-me aquele que no campo deixa a árvore anciã perder as folhas, no mesmo ponto em que as nutriu viçosas, negou-me ver por estas longas serras ir-se-me o último sol, brando regaço a filial piedade me daria, em que eu dormisse o derradeiro sono, e em braços de meu sangue transportado, forem horas de paz e de silêncio, levado ao leito extremo e eterno. Vive, ao menos tu. 15. Um familiar lhe corta o adeus último. Vamos, é já tempo. Resignado infeliz ao seio aperta. A filha e todo o coração num beijo lhe transmitiu e a caminhar começa. Ângela aos lindos braços sobre os ombros trava do austero pai flores de céreis, de parasita que enroscou seus ramos pelo cansado tronco estéril seco de árvore antiga. Nunca hão de primeiro
alma arrancar-me, ou se eis pecado e a morte pena há de ser da cometida culpa, convosco descerei a campa fria, juntos a mergulhar na eternidade. Israel tem vertido um mar de sangue, embora a tona dele verdeja a nossa fé, a fé que anima, o eleito povo, flor suave e bela, que o medo não desfolha nem já seca ao vento mau da cólera dos homens. 16. Trêmula a voz do peito lhe saía, das mãos lhe travam dos algozes, ela entrega-se risonha, como se o cálice da amargura extrema pelos males da vida lhe trocassem, celeste e eterna. O coração do moço latejava de espanto e susto, os olhos pousa na filha o desvairado velho, que ouviu, atenta nela o lindo rosto, o céu não busca jubiloso e livre, antes, como travado de agra pena, pende-lhe agora ao chão, dizia acaso entre si mesma uma oração, e o nome de Jesus repetia, mas tão baixo que o coração do pai mal pôde ouvir-lhe, mas ouviu-lhe, e tão forte amor, tamanho sacrifício da vida, a alma lhe rasga e deslumbra. Escoou-se um breve tempo de silêncio, ele e ela, os tristes noivos, como se a eterna noite os recebera, gelados eram, levantar não ousam, um para o outro os arrasados olhos, de mal contidas e teimosas lágrimas. 17. Nuno, enfim, lentamente e a custo arranca do coração estas palavras. Fora misericórdia ao menos confessá-lo, quando ao fogo do bárbaro inimigo me era fácil deixar o derradeiro sopro da vida. Prêmio é este acaso de tamanho lhe dar? Que mal te hei feito, porque me des tão bárbara e medonha morte como esta, em que o cadáver guarda inteiro, o pensamento inteiro, o aspecto da vida que fugiu? Ângela, os olhos magoados ergue, arfa-lhe o peito aflito, como o dorso da vaga que entumece a asa da tempestade. Adeus, suspira, e a fronte abriga no paterno seio. 18. O rebelde ancião, domado, entanto, a fraca se lhe sente dentro da alma o sentimento velho que bebera com o leite dos seus, e sem que o lábio transmita a ouvidos de homem, o duvidar do coração murmura, dentro de si tão poderosa é essa ingênua fé, que ainda negando o nome do seu Deus, confiada aceita a morte, e guarda puro o sentimento interno, com que o véu rasgará da eternidade. Ó Nazareno, ó Filho do mistério, se é tua lei a única da vida, escreve-ma no peito, e dá que eu veja morrer comigo a filha de meus olhos, e unidos irmos pela porta imensa do teu perdão à eternidade tua. 19. Mergulhara de todo o sol no ocaso, e a noite, clara, deliciosa e bela, a cidade cobriu, não sossegada, como costuma, porém leda e viva, cheia de luz, de cantos e rumores, vitoriosa enfim. Eles, calados, foram por entre a multidão alegre, a penetrar o cárcere sombrio, donde ao mar passarão que os leve às praias da anciã Europa. Carregado o rosto, ia o pai, ela não, serena e meiga, entra afouta o caminho da amargura, a custo sofrendo internas mágoas da amarga vida, breve flor como ela, que ainda mais breve a mente lhe afigura. Anjo, descera da região celeste, a pairar sobre o abismo, anjo, subia de novo a esfera luminosa e eterna, pátria sua, levar-lhe a Deus em conta o muito amor e o padecer extremo, quando romper a túnica da vida e o silêncio imortal fechar seus lábios. www.poeteiro.com